Daí, gurizada, vamos fazer aqui o bike check da bike do Matheus. Azulzona aí, Gills FRX 2018. Vou começar aqui por cima. Freio GTS M315, manoplas Eleven, tá gastinho. Trocador GTS, trocador de marcha aqui. Quantas velocidades? 8, 7. Aqui é a mesma coisa também. Caixa de direção GTS. Mesa ou avanço, né? Tanto faz, vocês falam aí, sei lá. É da Gills. Guidãozão Gills. Deixa eu ver. Suspensão uma RT Blaze 100mm recurso. Deixa eu ver. Cubo é Veloforce. Não sei se eu vou conseguir ver aí. Aro VMAX. Ele tirou os adesivos. Raio inox. Pinça GTS, né, do freio ali. Deixa eu ver o que mais. Disco GTS também. E deixa eu ver se tem mais uma coisa. Pneu Delium e câmera Canon. Agora vamos. Tá, né? Daqui é um quadro Gills, né? Obviamente. O cara dando risada nem. Banco Gills. Canote Gills. O selinho aqui é da GTS. Pedal Neco. Deixa eu ver. Pé de vela é um Shimano. Shimanão aí. Shimanão. Pera aí. Deixa eu colocar essa parada aqui. Não cai. Daí o câmbio da frente aqui é um Shimano. Câmbio da frente. É, câmbio da frente. Outro se prometendo lá, nem sabe as peças, tá falando. Pé de vela, Shimano, já disse. Pedal Neco. Coroa ali é Shimano. Pneu Delium. Aro VMAX. Câmera Levorin. Pinça de freio GTS. Disco GTS. Catraca é uma Shimano. Deixa eu mexer. Catraca é uma Shimano. Câmbio Shimano turno. E eu acho que é só, gurizada. Essa aí é a bike. Essa daí é a bike do Piá. Quer correr, nós não sabe. Então, valeu aí. Deixa o like. Se inscreve no canal. E é isso aí. Valeu. Falou!